Aqui, ó, tem uma coisa interessante que eu gosto. Aqui está em amarelo, ó, tá em amarelo, essa linha amarela, que eu chamo de profundidade mínima de fresagem. Por que isso? É toda a distância entre a plataforma da anilha até o ápice do implante, até o tamanho do implante. Então, por exemplo, se eu tenho um implante de 10 milímetros, muitos centros de planejamento, eles falam o seguinte, ó, você tem um implante de 10 milímetros, você vai fresar, você vai preparar, a sua broca vai entrar 20 milímetros, com a referência à plataforma superior da anilha. Nunca referência óssea, gente. Você está com guia em posição. Então, muitos já vêm com isso escrito. E isso ajuda também a gente na hora da cirurgia. Porque em algumas situações eu posso lançar a mão de broca curta de kit convencional para operar.